Olá! Muito bom dia a todos vocês. Um dia para quem já está ao vivo aqui comigo, né? Muito prazer a todos que estão aí, aqueles que estão assistindo ao vivo, aqueles que já estão assistindo gravado. Meu muito obrigado, né, antecipadamente. E hoje, de uma forma mais nova para mim ainda, né? Além do online, eu peço até a todos a compreensão. É a primeira vez que eu estou fazendo a transmissão sozinha, né? Lógico, com o apoio de todos do Chico, mas pela primeira vez aí eu estou fazendo aqui da minha casa, né? Devido a todos os cuidados que sempre nós temos com todos vocês. Que bom tê-los aqui. Para que a gente possa falar mais um pouquinho sobre a delícia, as dores, os mistérios e se viver aqui neste planeta, né, no planeta Terra. E nós vamos também, antes de dar início, nós vamos aos nossos recadinhos, tá bom? Então eu vou colocar aí para vocês. Aqui a nossa palestra de hoje com o tema O amor resume a doutrina de Jesus. E nós começamos então com o de sempre, né? É muito importante a gente se cuidar, é muito importante a gente continuar com os devidos cuidados contra o vírus. A gente também tem um comunicado importante visando a segurança de todos. Então, a partir do dia 21, que foi a sexta-feira, as atividades presenciais, elas foram suspensas, né? Mas continuamos com as palestras online. Quarta e sexta-feiras, às 8 horas. E domingo, né? Todos os domingos aqui, às 10 da manhã. Então, elas vão ser transmitidas hoje em específico, ela está ao vivo somente pelo Facebook. E depois a nossa grande amiga Lígia vai disponibilizar também no canal do YouTube do Chico. A nossa arrecadação permanente de alimento, aqueles que quiserem nos ajudar, pode ser tanto com a cesta e tanto com os itens individuais. Se vocês quiserem mais informações, podem entrar em contato com a Márcia nesse telefone e WhatsApp que está aparecendo. Aqueles que também quiserem colaborar com dinheiro, fica aí a conta do banco também. Nosso atendimento fraterno online continua também. Só entrar em contato por esse telefone, tanto WhatsApp quanto ligação. E nós temos um outro aviso importante para hoje. O nosso bazar está passando por um processo de reforma, né, para deixar tudo muito mais aconchegante para todos aqueles irmãos que comparecerem lá. Então está fechado e assim que estiver tudo ok, tudo lindo, maravilhoso, nós avisaremos a todos, tá ok? Olha a nova aí, que bacana, né? Nossa amiga Fernanda Barontini vai estar com o Clube da Leitura. Então, aquele que tiver interesse em participar, né, ver como que é pela primeira vez, fica aí. As inscrições já estão sendo feitas com a Elaine ou com a Cris, nesse WhatsApp que vocês estão vendo aí. E já começa no dia 1º de fevereiro. Será online pela plataforma do Google Meet, tá bom? Só entrar em contato e fazer a inscrição. E teremos também com o nosso grande amigo Ivair a live no Instagram do Chico, né? Vai ser dia 27, próxima quinta-feira, com o nosso ilustríssimo Severino Celestino. Então, nós também convidamos a todos para acompanhar, né, a live do Ivair no Instagram do Chico. E aí, então, eu começo aqui com vocês. Na verdade, mais para a gente começar uma explanação sobre o amor resume a doutrina de Jesus. E, como de costume, eu vou pedir a todos que estão neste momento conectados aqui comigo, com todos do Chico,
que possa ir acalmando os seus corações, deixando a mente mais calma e mais vazia, para que eu possa iniciar junto com vocês com uma prece inicial. Possamos então respirar fundo e deixar vir a mensagem de hoje. Amigos da espiritualidade maior, nossos mestres, guias, anjos, arcanjos, nossos mentores, que nesse momento possam estar junto de cada um de nós, que possam, com seu amor, acalmar nossas mentes e corações, para que possamos nos conectar com vocês. E que essa conexão nos prepare para essa palestra, abrindo nosso campo mental para o entendimento sobre o que será dito, nos conduzindo a refletir em torno da mesma. Que possamos ouvir sem julgar, apenas entendendo que tudo nessa terra é aprendizado e sempre há espaço para saber e aprender um pouco mais. Que cada um de nós receba de vocês o que mais necessita neste momento. Gratidão, amigos, pelo amparo e proteção de todos os dias. E pedimos que nos auxilie sempre, dando-nos força, coragem e discernimento para vencermos nossas imperfeições, para que tenhamos bom ânimo e perseverança sempre. Que assim seja, que assim será. E que possamos, então, juntos, nessa manhã, fazermos uma reflexão em torno do tema O Amor Resume a Doutrina de Jesus. E aí eu lhe pergunto, né, que doutrina? Qual é então a doutrina que o nosso amigo Jesus nos trouxe, né? Uma doutrina de fé. Veja tudo, em primeiro momento, que o nosso amigo traz é exatamente a doutrina da fé individual, né? Da fé no crer, da fé no fazer, sobre a compaixão. Jesus pregava, Jesus trazia de uma forma muito simples e clara sobre a compaixão para com o próximo, sobre o perdão, né? Não o perdão do esquecimento, perdoei, esqueci e tudo bem, não, mas o perdão interno, o perdão que nos alivia, o perdão que não nos faz mais escravo daquela dor, daquele ato cometido contra nós. Né? Sobre a igualdade, né? Para Jesus não existia um ou outro, existiam todos, não importasse a forma ou o jeito, Jesus traz de uma forma muito singela a igualdade, respeito pelas diferenças, olha que bacana, igualdade e o respeito, né? Não é porque somos diferentes, e lógico, ele, grande Pai nos fez, né? Grande Deus nos fez, e nos fez diferente. E essa diferença não é para uma dor, mas para um complemento um do outro. E Jesus falava isso, respeito pelas diferenças. Aquilo que nós não entendemos, não devemos apedrejar ou julgar. Devemos apenas respeitar, né? A perseverança, a caridade, né? Ajudar ao próximo, a harmonia, a paz. E sim, Jesus, em todo o seu momento que aqui esteve, pregava o amor. E eu, em singelos momentos de reflexão individual, trouxe a mim, o amor resume todas elas, né? Uma qualidade de Deus, o amor aqui sobre a terra, entre tantas qualidades que ele pôde nos proporcionar, ele traz, então, a qualidade do amor. E eu acredito muito que esta palavra resuma, sim, toda uma trajetória do grande amigo e mestre Jesus pela terra. E assim como o sol se projeta sem exclusões sobre todas as coisas e reaquece a natureza inteira, assim também o amor divino vivifica todas as almas, né? O amor do nosso Jesus, do nosso amigo, ele não escolheu a quem o fazer. E eu convido vocês a observarmos a partir de agora como está o amor divino
dentro de nós, né? Em nós. Como está o amor divino? Eu peço que nesse momento, todos vocês que estejam assistindo ao vivo ou gravado, não pensem em terceiro. Neste momento, é muito comum, né, nós, seres encarnados aqui na Terra, que quando a gente vê algo que se assemelha a alguém, a gente diz assim, nossa, essa palestra aqui, ó, Ju, acho que não era para mim, era para minha mãe, era para o meu irmão, era para alguém, né? Essa palestra é para ti mesmo, é para você. Então, que nesse momento, né, onde a gente vai dar andamento, que você, nesse momento, eu peço que por um instante, né, por um instantezinho, você reflita em torno de você mesmo, tá? Nós vamos fazer uma reflexão juntos. Eu quero que você olhe para dentro de você, sem se julgar, sem se condenar, apenas sentindo o que nós vamos trazer agora, que você possa se sintonizar contigo mesmo, tá bom? Então, uma coisa importante que eu gosto de trazer, algumas frases que a gente possa refletir. Primeira coisa, quando o outro não faz, ele é preguiçoso. Quando eu não faço, é porque eu estou muito ocupado. Quando o outro faz uma observação negativa, é porque quer sempre colocar defeitos. Mas quando você fala negativamente, é crítica construtiva. Quando o outro insiste na decisão, é um cabeça dura, é teimoso. Mas quando é você que insiste, você apenas está sendo firme. Olha que toda vez que requer ao próximo, a gente olha com aspereza. Toda vez que requer um olhar para nós, a gente consegue, de alguma forma, colocar o amor. Quando o outro fala sobre os problemas da vida, é uma pessoa que só reclama. Quando você fala, é porque precisa desabafar. Quando o outro não cumprimenta, é orgulhoso. Quando você não cumprimenta, estava distraído. Quando o outro quer ser agradável, tem uma segunda intenção. Mas quando você é agradável, está apenas sendo gentil. Quando o outro progride, é porque teve alguma vantagem, alguma coisa de errado ele fez. Mas quando você progride, é fruto de muito trabalho. Quando o outro faz algo inesperado, está querendo aparecer. Quando você faz, é porque tem iniciativas. Quando o outro entende os dois lados da história, não quer se comprometer. Quando você o faz, está sendo compreensivo. Olha só. E aí eu digo para vocês, né? Será que essas atitudes resumem a doutrina de Jesus? Será que quando eu olho para o próximo, antes mesmo de eu vê-lo, eu vejo a mim? Por que será que todas as vezes que eu olho a atitude do próximo, eu já olho com um olhar desconfiado? Mesmo que tenhamos as nossas desconfianças, a vida muitas vezes, as situações muitas vezes nos faz pensar, nos faz ter medo, insegurança. Mas por que todas as vezes que olhamos para a atitude do outro, olhamos com certa aspereza? E por que quando é com a nossa, não? Por que é mais fácil julgar e culpar o outro do que olhar para nós mesmos? Essas atitudes não resumem a doutrina de Jesus. Não é isso para que foi construído todo este planeta para nos abrigarmos. Que foi construído toda uma estrutura espiritual para nos aconselhar, para nos fazer viver em este corpo, aqui neste planeta. Todos deverão se reformar, até os mais rebeldes, quando virem os benefícios produzidos pelo amor, pela prática de não fazer ao outro o que não quero que o outro faça comigo.
Amar faz parte da nossa evolução. Quanto mais evoluímos, mais praticamos o amor. O amor, ele resume todo o sentido da construção do nosso planeta. Às vezes, quando não nos temos esse sentimento, todas as outras coisas, de alguma forma, começam a tomar um corpo diferente, né? E eu digo isso em questão da evolução, e quanto mais evoluído, sim, entendemos esse amor universal, entendemos o amor de Jesus, entendemos um dos motivos pelos quais encarnamos neste planeta, né? Um dos, são vários, mas um dos. E eu digo além, né? Que nós damos ao outro o que temos, o que transbordamos. Eu não posso dar a ninguém aquilo que eu não tenha. Eu não posso dar algo que nem meu é, que não me pertence, né? Fazendo uma analogia simples, se eu lhe pedir, né, algo que você não tenha, seja uma caneta, seja um lápis, eu lhe pedir um copo d'água, você não tiver naquele momento, você vai dizer: olha, eu adoraria te dar, mas eu não tenho. E assim também se transpõe o sentimento, se transpõe as atitudes e comportamento. Eu não consigo dar ao outro o que eu não tenho. Eu dou o que eu tenho, eu dou o que eu transbordo, eu dou o que eu vivo, né? Nossos olhos enxergam o que está cheio dentro de nós. Então, aqueles que ainda olham para o outro somente com um olhar de julgamento, ainda dentro dessa pessoa, ainda existe muita coisa, muita dor, muito medo. Ainda existe dentro desse outro coisas que não estão ainda 100% transformadas, 100% renovadas. Quando eu consigo olhar para o próximo, somente ver nele coisas ruins, somente os seus defeitos, é porque eu ainda estou assim dentro de mim primeiro. Todos reencarnados no planeta Terra, exceto alguns que vêm como anjos enviados por ele para nos apoiar, para nos ajudar, mas todos encarnados aqui, estamos aqui exatamente para trabalharmos isso. Ninguém aqui é perfeito. Buscamos a perfeição espiritual, não é física, não é material. Nós buscamos o entendimento, nós buscamos essa evolução. E o amor faz parte dela. Olhar para o outro e ver no outro o que ele tem de bom é muito mais evolutivo para a pessoa do que para o outro. Saber reconhecer no outro o que ele tem de bom, ajudá-lo, apoiá-lo, não fazer por ele, né? Tem pessoas também que confundem, não fazer por ele. E na maioria das vezes, machucamos os outros porque estamos cansados de nos machucar. Olha aqui, que forte, né? Eu já não tenho mais o que fazer comigo, eu saio machucando, eu saio dizendo palavras asperosas, eu não meço as palavras, o que vem à mente eu falo. E alguns dizem assim: ah, mas isso aí é porque eu sou sincero, eu sou verdadeiro, então eu saio falando mesmo. Mas não tomo o doce cuidado de pensar como o outro vai receber essa mensagem, né? Como o outro se sente quando eu falo. Para você entender, é você fazer o inverso. Se a pessoa falasse assim com você, tudo bem? Você reagiria de forma positiva? Então, veja só, que até o amor, eu preciso primeiro eu preciso primeiro me cuidar, eu preciso primeiro olhar dentro de mim. Como está o seu amor por você? Você se ama? Você acredita no amor que sente por você? Por onde passas, deixa um pouco deste amor? E Jesus nos diz: amar o próximo como a ti mesmo. Se eu nem eu me amo,
se nem eu estou bem comigo, como eu estou amando o meu próximo? Por isso que ainda existe tanta dor no planeta. Por isso que ainda passamos por essa fase entre provas e expiações para um planeta de regeneração com tanta dor. Porque se eu não me amo, se eu não me cuido, se eu não tenho a fé, a compaixão, o respeito, a igualdade, a caridade, a paz. E aí quando Jesus diz, amai o próximo como você se ama. Fazei para o próximo aquilo que você gostaria que fizesse para você. Nesse exato momento a gente entende muita coisa. Ele está seguindo essa ordem. A pessoa está seguindo. Está seguindo esse pedido do Mestre Jesus. Porque ele está fazendo exatamente como ele se sente. Então, quando eu digo, amo o próximo como a ti mesmo, ele está amando como ele ama. E ele ainda tem essa dificuldade. Entende? Olha só como que com o passar dos anos, das evoluções, das reencarnações, a gente consegue compreender melhor o quão importante é esse amor interno, esse amor individual, o quanto eu devo buscar me cuidar, me amar, praticar a doutrina de Jesus. Parece simples, parece fácil, mas é um trabalho árduo diariamente. É algo que todos nós, dia a dia, buscamos com muito amor, com muito carinho, aplicá-las, pois não é fácil. Muito menos do que fácil, é desafiador. Porque estamos cada um, vivemos no mesmo planeta, vivemos numa mesma cidade, numa mesma família, numa mesma comunhão, porém estamos cada um num momento da reencarnação. Estamos cada um em um momento de uma evolução individual. E somando o individual se forma, então, a atmosfera, a vibração do planeta todo. Né? E o maior desafio é praticar o amar a si. Se eu tenho dificuldade de me amar, é lógico que, como consequência, eu tenho dificuldade em amar o próximo. Eu me sinto cansado, me sinto esgotado. Quanto mais eu sirvo, mais eu me canso. Falo, nossa, eu não aguento mais. Aí vem um e fala, também, você só faz pelos outros, você não faz por você. Isso não é a doutrina de Jesus. Isso não é o amor que Jesus pede para você se esquecer e cuidar de terceiros, praticar somente a caridade, ficar 25 horas do seu tempo dedicado a terceiros sem se olhar, sem se cuidar. Temos aí o próprio Chico Xavier, um exemplo. Primeiro ele cuidava dele, dos seus estudos, cuidava da sua mente, do seu corpo, do seu espírito. E assim, então, ele conseguia ajudar e ajudou tanta gente, tantos outros, de qualquer âmbito religioso, né? A gente consegue compreender o quanto eu estando bem, eu sou capaz de ajudar. Enxergar o que você enxerga, o que você tem de melhor e conseguirá também ver no outro. Todos nós precisamos e sempre iremos precisar, enquanto encarnados na Terra, de ajustes, reajustes. Sempre vamos precisar, de forma sábia, nos conduzir às mudanças aos quais a gente já está preparado a realizar. Então, quando a gente enxerga o que você tem de melhor, você começa também, como um reflexo, enxergar isso no outro. Aceita as suas imperfeições e também conseguirá aceitar as dos outros. Nós somos seres em construção. A cada reencarnação, podemos, de alguma forma, construir um pouco mais, trabalhar algo mais. Se você aceitar e seguir em frente, você também conseguirá aceitar o do próximo. Entenda suas limitações e também conseguirá entender a do outro. Nem todo mundo tem a mesma agilidade, o mesmo raciocínio, o mesmo coração, as mesmas atitudes. Alguns se assemelham. Tanto se assemelham em comportamento,
como se assemelha em pensamento, como se assemelha em vibrações, né? As energias, a vibração. Então, quando eu consigo me conhecer, eu dou a oportunidade de conhecer o meu próximo. Quando eu entendo que eu estou no caminho e que eu ainda tenho muito a aprender, eu olho para o meu próximo e digo assim, também. Imagine se Jesus fosse comparar nós a ele. Muito pelo contrário. Quando crucificado, ele pede a Deus, Pai, perdoai, perdoa-os. Eles não sabem o que fazem. Ele entendia que éramos muito, muito ainda, não inferiores, mas ainda estávamos num estágio de evolução muito diferente da dele, da compreensão. É isso que a gente encontra no nosso caminho. Às vezes aparecem tantas pessoas que precisam de ajuda na nossa frente e a gente só consegue ver com críticas, ao invés de ajudar, de abraçar. Né? Não no sentido só do abraço, mas no sentido de amparo, no sentido de direcionamento. Era isso que Jesus, em sua doutrina, em seu caminhar, ele trazia. Aqueles que estavam doentes, leprosos, paraplégicos, doenças físicas e doenças mentais, ele dizia que se cure. Você tem fé? Aí ele curava a pessoa. Aí a pessoa agradecia a ele, vinha beijando os seus pés. Ele dizia, não fui eu que te curei, foi a tua fé. Olha como ele conseguia, de uma forma linda, objetiva, mostrar para o outro que tudo é dele. Ele tem este poder. Ele pode. Assim como ele faz para com qual nossos erros. Eu te perdoo, você se perdoou. Eu lhe perdoo, mas você se perdoou. Se perdoe. Se arrependa. E não faça mais. Ele não diz assim, não pode errar. Se errar, tá fora. Não. Ele diz, calma, errou, entendeu, já chegou nesse entendimento do erro. Se arrependa. E não pratique mais. Ele conseguia entender. Ele conseguia trazer para nós, de uma forma amorosa, de uma forma carinhosa, o quanto é importante o eu. Eu posso. Eu consigo. E para praticar o amor, para praticar este amor, uma qualidade de Deus neste planeta, não é fácil. Não é fácil nem se amar. Quanto mais amar o próximo. E quando eu digo amar o próximo, é exatamente como ele é. Não como eu gostaria que ele fosse. É muito fácil amar alguém ao qual nós o desenhamos, esse alguém. Eu quero um alguém que seja A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, L. E aí ele vem todo ao contrário. Entende? Então nós temos que aprender isso. Amar este irmão, amar este próximo como ele é. Eu posso ajudá-lo a ser melhor? Posso. Então, eu o farei. Não, não posso. Ou ele ainda não quer. Quantas pessoas a gente vai ajudar e elas ainda não estão preparadas para ajuda? Elas ainda precisam vivenciar este momento. Tenhamos compreensão e respeito por ela. Deixe ela. Deixe ela continuar caminhando. Uma hora ela volta. Uma hora ela bate a sua porta. Ou não a sua, mas a outras pessoas poderão ajudá-las. Quantas pessoas, eu acredito que muitos de pessoas que eu conheço, que ajudam sem olhar, que fazem o impossível, e que às vezes dá até uma tristeza lá no fundo, fala, poxa vida, eu tenho de tudo, eu ajudo, eu busco, e a pessoa não faz, a pessoa não melhora, a pessoa não quer. É isso, a pessoa não quer, a pessoa não está preparada. Então, a gente coloca ela no nosso cantinho, pede a misericórdia divina e deixa, uma hora ela vem. Se ame como és e amarás também o outro como ele é. É exatamente isso. Quando sentimos isso, podemos ter a certeza que estamos no melhor caminho que poderíamos estar. Quando sentimos
que o amor que resume a doutrina do Mestre Jesus estiver dentro de nós, estiver em nossas atitudes, nós saberemos então que de fato estamos no melhor caminho. O amor resume a doutrina de Jesus, porque é o sentimento por excelência, e os sentimentos são os instintos elevados à altura do progresso realizado. Os efeitos da lei de amor são o aperfeiçoamento moral da raça humana e a felicidade durante a vida terrestre. Olha que lindo. Né? Com certeza, o amor é o aperfeiçoamento moral da raça humana. Se fizermos brevemente, né, uma reflexão sobre os estágios que esse planeta já passou, pelas vezes aqui já habitado pelo homem, né? Lembraremos bem, na época do homem das cavernas, né, como éramos, até mesmo antes da vinda de Jesus Cristo, como se era entendido ainda apenas 100% do individualismo, de uma forma bem primitiva, preservava-se, se manter vivo, né? Para se manter vivo tinha dois grandes pilares, né? Pilar número um, se alimentar. E o pilar número dois, se manter vivo, né? Então, eu tinha que me alimentar. E aí, a gente vê quanta evolução. Quantos espíritos habitaram este planeta e cada vez mais foram podendo ter a oportunidade de deixá-lo melhor para as próximas reencarnações de espíritos um pouco mais evoluídos, e assim estamos nessa caminhada. E necessitou então vir Jesus para trazer isso, para mostrar que a época de olho por olho, dente por dente havia acabado, que não existe um Deus punitivo, não existe um Deus que castiga, não existe um Deus que não te olhe, não te guarde, muito pelo contrário, está aí todas as religiões como archotes para acalmar os nossos corações. Basta agirmos com a razão, entenderemos perfeitamente todos os mistérios divinos neste planeta. Quantas coisas maravilhosas todos os dias temos a oportunidade ao fazer este movimento, ao abrir os olhos. Todos os dias como temos essa oportunidade de nos reconhecermos vivos, de nos amarmos e de deixar que esse sentimento venha junto ao nosso irmão. É exatamente a doutrina do Mestre. O semear, o cuidar. Todos os dias nós temos essa oportunidade. Todas as horas, né, do nosso tempo é dado a nós esta oportunidade. E aí eu te pergunto, como está, né? Que eu comecei perguntando para você, como está o seu amor por você? O seu amor por você? Como está? O seu amor por você, o seu amor pelo próximo. Vou voltar esse slide aqui. Amar o próximo como a ti mesmo. Como é que está o seu amor por você e como é que está o seu amor para com o próximo? Né? Como você vê e encara isso todos os dias? Gostaria que vocês fizessem junto comigo essa reflexão, né? Por um segundo, deixe vir na sua mente, no seu coração, o que você tem feito por você mesmo. O que você tem feito para com este nosso
planeta. Nós estamos vivendo num momento, mais um dos momentos muito importantes aqui, que é o Covid, a gripe, esse momento de olhar para dentro, um momento onde a gente consegue fazer e pensar de dentro para fora. Eu acredito muito que enquanto o planeta no todo, né? A gente diz sempre sobre o planeta estar passando para a regeneração, né? E que regeneração é essa? Quem vai fazer parte disso? Como assim? Por isso eu quis trazer o amor de Jesus. Quando a gente reflete que realmente estamos todos ligados eletromagneticamente, estamos todos ligados numa cadeia energética, estamos todos ligados. Imagina o poder do amor, dessa ligação para com o planeta, para com o nosso próximo. E quando eu digo do amor, é esse amor universal. É o amor do início dos slides, onde eu trouxe que Jesus pregava fé, pregava a igualdade, o respeito pelas diferenças, muito mais nós sabemos. Eu trouxe apenas um início, né? Quantas coisas, se cada um pensar, o que Jesus veio fazer? Para que ele veio? Qual foi a doutrina dele aqui? Assim, podemos perguntar de tantos outros amigos espirituais que estiveram reencarnados na Terra para nos auxiliar, para nos ajudar, já com este amor intrínseco, já com este amor enraizado, porque já estava num processo evolutivo diferente do nosso. E eles encaram, então, essa missão para nos ajudar, para nos orientar, para nos dizer que assim... jeito. Às vezes eu escuto, o planeta não tem mais jeito, não. Uma hora vai acabar, uma hora vai. É lógico, se não cuidarmos, não tem por que ele existir, não é mesmo? Se não cuidarmos uns dos outros, para quê? Ter um planeta deste, com toda essa atmosfera, com todos os mistérios, com toda a estrutura que existe nele. Para que existe nele? Se os habitantes não cuidam, os habitantes destroem, se destroem uns aos outros. Né? Muito lógico. Então, como é que está o nosso cuidado? Primeiro com a gente e depois para com o próximo. Assim emanando todas as coisas boas e produtivas para o planeta. Qual é a minha parte? Às vezes a pessoa pensa assim, minha parte é somente fazer uma coisa para caridade. Às vezes nós, principalmente aqueles que atuam frente a alguma comunidade espírita, frente a algum centro espírita, muitas vezes ele vai e prestando o serviço de um passe, prestando o serviço de uma fluidoterapia, prestando o serviço de um atendimento fraterno, ele já fala, bom, a minha parte eu estou fazendo. Essa parte, quem o faz, meu irmão, é a espiritualidade. Apenas você como ferramenta. A caridade que você pode deixar para o planeta é ajudando o irmão. Você ajudando, não como intermédio. Né? É você ajudando com uma comida, é você ajudando com uma palavra, é você ajudando, respeitando ele como ele é. A caridade é isso. É eu fazer. Não fazer por intermédio de terceiro. Isso é muito mais para mim do que para o próximo. Quando eu ajudo alguém, é muito mais para mim do que para ele.
caridade não é só colocar o dinheiro, né? Dá, eu tenho o dinheiro, toma aqui, faça o que vocês entendem que é. A caridade começa na sua atitude. A caridade começa no seu comportamento. Orai e vigiai todo o tempo. Não seremos um dia cobrados por aquilo que nós fizemos. Aquilo que nós fizemos com a consciência de estar errado, reparamos aqui. Aqui mesmo reparamos, porque temos a consciência. E o que poderíamos ter feito e não fizemos. Né? Por isso que na Terra, de uma forma tão rápida, entende-se uma pessoa que existe alguma deficiência e mesmo assim ela segue adiante. Ela tem alguma deficiência e mesmo assim ela mostra superação. E isso se torna algo, nossa, que lindo, que isso deveria ser com todos nós. Se temos condição, por que não fazemos? Se temos condições físicas, intelectuais, por que não realizamos? Por que não praticarmos esse amor de Jesus? Por que não praticarmos na essência universal a gratidão? O agradecer muito mais o que tenho, não o que me falta. Sempre vai lhe faltar algo. Sempre vai faltar algo a alguém. Porque assim é a vida, para que a gente possa buscar. Se eu já acredito que tenho tudo, eu paro. E o nosso espírito não foi feito para ficar parado. O nosso espírito foi feito para circular, para correr. Porque o nosso tempo aqui parece muito, mas é curto demais. E depois que retornamos à casa amada, já não teremos mais a mesma oportunidade. Eu costumo dizer que temos várias oportunidades de reencarnação, mas como Juliana é uma só, com este corpo, com esta mentalidade, com essas coisas a serem melhoradas e trabalhadas, com este nome, é só eu. Não terá mais. É só essa reencarnação. Então, que eu possa fazer dela o melhor que eu conseguir, o melhor que eu puder, me amando, me aceitando como sou, compreendendo que eu também tenho as minhas limitações e que, se assim eu enxergá-las, rapidamente eu poderei repará-las. E se eu sou assim, eu também posso dar a ter para como o próximo respeito, de entender que ele também tem, que ele também é. Não seremos e não somos iguais. Ele está no tempo dele, eu estou no meu. Se podemos ajudar, ajudamos. Se não podemos, deixe ele sozinho seguir o seu caminho. Porque uma hora, Jesus, em sua bondade infinita, vai resgatá-lo de alguma forma. Baterá a porta dele muito mais do que uma vez. Com certeza absoluta. Então, esse amor seu para com você. Esse efeito da lei de amor, nos trazendo e nos dizendo que o amor é o aperfeiçoamento moral da raça humana. E nós possamos sim, sempre juntos, sempre colocando-nos, primeiro eu faço por mim, primeiro eu entendo a minha responsabilidade perante ao planeta, e assim então eu possa colocar isso para o terceiro, eu possa colocar isso para com os meus irmãos. E é aí que eu digo, e que a gente pode mais uma vez em conjunto fazer essa reflexão. O quanto estamos dispostos a trabalhar o amor universal em nós. É o quanto ainda temos. Eu gostaria de fazer uma leitura. Uma das coisas que eu penso muito em amor
é sobre a gratidão, né? Eu penso sempre muito nisso. Quando a gente diz para alguém, ou para você mesmo, eu te amo. E o eu te amo, muitas vezes, ele vem acompanhado do te agradeço, né? Então, eu digo, eu te amo, por quê? Né? Automaticamente, ele vem carregado de muita gratidão, de muito amor. E eu vou trazer aqui para vocês esse texto de Chico com Emmanuel. E ele diz assim: Senhor Jesus, nós te agradecemos pela coragem de facear as dificuldades criadas por nós mesmos, pelas provas que nos aperfeiçoam o raciocínio e nos abrandam o coração, pela fé na imortalidade, pelo privilégio de servir, pelo dom de saber que somos responsáveis pelas próprias ações, pelos recursos nutrientes e curativos que trazemos em nós próprios, pelo conforto de reconhecer que a nossa felicidade tem o tamanho da felicidade que fizemos para os outros. Agradecemos ao Mestre Jesus pelo discernimento que nos permite diferenciar aquilo que nos é útil daquilo que não nos serve. Pelo amparo da afeição, no qual as nossas vidas se alimentam em permuta constante. Pela bênção da oração, que nos faculta apoio interior para a necessária solução de nossos problemas. Agradecemos pela tranquilidade da consciência que ninguém consegue subtrair-nos. Por tudo isso e por todos os demais tesouros da esperança, de amor, de alegria e de paz, de que nos enriqueces a existência. Sê bendito, Senhor, ao mesmo tempo que te louvamos a infinita misericórdia, hoje e para sempre. Muito obrigado. Olha que lindo. É exatamente isso. É o amor, é a gratidão, é de uma forma muito simples, mas verdadeira, ao qual eu trouxe para vocês hoje, que o amor resume a doutrina de Jesus. Esse amor que começa por nós, e sendo capaz de se amar, isso pode ser transmitido para todos os próximos. Se assim é a máxima, amar o próximo como a ti mesmo, exatamente eu preciso primeiro me amar, primeiro me respeitar, entender minhas limitações e imperfeições e corrigi-las e buscá-las da melhor forma possível. E assim poderei, então, ajudar e auxiliar o meu próximo, como então traz o nosso amigo e mestre Jesus, resumindo para nós que o melhor caminho, ainda aqui na Terra, com certeza, é o amor e é a caridade. Eu quero ir me despedindo de vocês, agradecendo. Essa palestra também vai ficar disponível depois no canal do YouTube do Centro e aqui também, né, no Facebook. Agradeço aqueles que puderam se dispor no seu domingo para assistir online, ao vivo, estar aqui comigo, se conectando. E a gente sente, querendo ou não, toda essa energia, todo esse apoio, eu consigo, com certeza, sentir daqui, né? Eu quero, então, agradecer a todos e convidá-los para fazermos a nossa prece final de encerramento. Peço, então, mais uma vez, que vocês possam, de onde quer que estejam,
e acalmando a mente e o coração, com o sentimento de que este conteúdo possa ter servido para que você se sinta melhor, para que você saia melhor do que tenha entrado após ouvir um pouco do que eu disse, e que possamos então, com a ajuda dos amigos da espiritualidade maior, ir sentindo a presença dos nossos anjos de guarda, daqueles que olham e cuidam por nós. E sim, queremos agradecer a toda a espiritualidade pelo amparo, por sempre estar conosco, entendendo sim as nossas limitações. Agradecemos pela oportunidade de entendermos e conhecermos mais um pouco sobre uma das trajetórias do grande amigo e mestre Jesus. Que possamos sim, de acordo com a nossa evolução, compreendermos e vivermos este amor universal. Agradecemos aos mentores e amigos que estiveram conosco, podendo trazer aquilo que de fato nós mais necessitamos, a este amparo maravilhoso, a todos os amigos do Centro Espírita Chico Xavier de Bauru, a toda essa egrégora que nos cobre, que nos rege, que nos orienta todos os dias, trabalhando, trabalhando, servindo, servindo, sem ver dia, sem ver hora, a qualquer momento que assim chamamos, a todos os momentos estão conosco. Então nós agradecemos e que possamos ter um domingo de muita paz e tranquilidade e uma semana recheada de muito amor, de muito carinho e de muita sabedoria. Então é isso. Agradeço muito de coração a cada um de vocês que estiveram aqui ao vivo e a cada um de vocês que de alguma forma pode chegar até essa palestra. A mim, mais uma vez, fica a gratidão em poder fazer parte do Chico Xavier e poder trazer de uma forma muito simples, mas muito verdadeira para vocês. Eu agradeço muito, muito. Fiquem com Deus. Um excelente domingo para vocês, uma excelente semana. Muito obrigada.